Cadeia pra mim é prêmio. Vou virar mártir, vou virar herói. E você tinha alguma dúvida que aquela obsessão de bolsonarista em falar de cadeia o tempo todo é porque eles morrem de vontade de morar dentro de uma ou então pelo menos desfilar por aí ostentando uma tornozeleira eletrônica na canela? Tá duvidando? Escuta o que o presidente do Supremo Tribunal Federal tem pra contar dos bolsonaristas golpistas lá do 8 de janeiro. A oferta, nosso procurador-geral poderá confirmar, de mais de 1.200 acordos de não persecução penal. E o acordo de não persecução penal oferecido pelo Ministério Público era em termos bastante moderados. Uma multa de R$5.000 para quem pudesse pagar. Em segundo lugar, 2 anos sem utilização de rede social e um curso de formação democrática no Ministério Público. Pois é, ministro, não adianta oferecer moleza porque essa gente não quer sair da cadeia. Eles precisam da cadeia, seja para se fazerem de vítimas, como disse o Malafaia, se venderem como mártires, serem para se venderem como os bandidões perigosos, seja para se vitimizar para tudo quanto é canto. Porque é isso que é o bolsonarista, vidas sem sentidos, vidas vazias, procurando alguma coisa relevante para mostrar para a família que a passagem dele não foi totalmente inútil nessa terra. E aí fazem todo tipo de arruaça para mostrar que eles têm alguma importância, alguma relevância. Muitos, inclusive, fazem questão de ir para a cadeia, como já teve alguns casos de bolsonaristas que estavam lá dentro, saíram e fizeram de tudo para voltar porque se apaixonaram lá dentro. Isso porque a gente sabe que a maioria desses bolsonaristas aqui no mundo real são pessoas solitárias, que passam o dia todo, às vezes, na internet buscando interação com outras pessoas, provocando, como o seu Pablo Marçal, o tempo todo, para ver se chama atenção. Porque todo discurso de bolsonarista você já deve ter percebido. Ele entra numa conversa e ele vai sempre dar um jeito de fazer alguma ofensa para enfiar cadeia no meio, enfiar cocô no meio e enfiar fiofó no meio. Toda conversa de bolsonarista termina num desses três caminhos. E se não, os três caminhos, porque o mundo dos caras é tudo do esgoto, é tudo da sujeira. Eles não conseguem ver um mundo limpo, bonito, soberano, pleno, saudável, alegre para todo mundo. A vida para eles é infeliz. Eles compraram a ideologia do mundo difícil, do mundo cruel, que você tem que morrer de trabalhar a vida inteira para ter algum significado, tem que fingir que é o que não é, montar famílias insatisfeitas, muitas vezes são aí homossexuais enrustidos, que pessoas mal resolvidas com a sua sexualidade, que ficam vivendo casamentos de fachada só para fazer média para a sociedade, para dar satisfação para os outros, e essa vida amargurada tem que buscar alguma vazão. E aí encontra esses movimentos de frustrados, revoltados com o mundo e com todos, e é a chance deles, assim como os Minions da ficção, mostrarem que gostam dos bandidões, que eles também podem ser bandidões, ir para a cadeia, mostrar que são os tais, sair pelas suas assim, mostrando a sua tornozeleira para falar, tá vendo? Eu fiz diferença, eu sou preso político. Mas na verdade a gente sabe, não passam de uns bananas, bananas revoltados que estão nessa situação por culpa deles mesmos. Porque negligenciam a própria vida, porque é gente que sempre vai a reboque, sempre procura o caminho mais fácil da acomodação. E se tem uma coisa que a vida não deixa passar, é aquele que desperdiça o tempo. A vida, toda a nossa vida, é o que nós fazemos com o nosso tempo. E a maioria dessas pessoas, vocês veem, imploram pela vida, por tempo, por liberdade, mas quando as têm, o que eles fazem? Eles jogam fora, não sabem o que fazer. São, como diria o Coringa lá do filme do Batman, cachorros correndo atrás do carro. Quando o carro para, ele não sabe o que fazer. Portanto, Minions, em vez de ficar implorando por cadeia, fazendo tudo para ir para cadeia, para ver se a sua vida tem um sentido, tentem melhorar como gente. Abram mão desses dogmas inúteis que fizeram que vocês fossem pessoas artificiais, pessoas que deixaram de si próprias, enmascaradas, gente que não tem coragem de viver a própria vida e vive olhando para a casa do vizinho. Comecem a agir como pessoas decentes, pessoas que respeitam suas próprias afinidades, os seus próprios amores e afetos. Parem com essa mania de ficar sempre com inveja na vida dos outros, que isso aí, olha o que fez da vida de vocês. A maioria aí tá velho no fim da vida e não consegue encontrar sentido. Ganhou até dinheiro, que felicidade que o dinheiro te trouxe? Nenhuma, porque você achou que ia ser amado, ia ser adorado com o dinheiro no bolso, que muitas vezes conseguiu de maneira não muito republicana, não muito honesta,
mas pensou que ia ser bajulado e não adiantou nada. O máximo que acontece é um ou outro que se aproxima de você por interesse, porque você não consegue aquilo que você tanto busca, ser amado. E sabe por que você não consegue ser amado, bolsonarista? Porque você não entende a regra básica do amor, que é amar primeiro. Aprendam a amar, a respeitar, a se solidarizar, a se fraternizar com o mundo ao seu redor, a respeitar aqueles diferentes, a estender a mão, que vocês vão ver que não vai precisar de tanto esforço. Esse mundo é próspero, ele é para todos e pode ser para você também. Basta você deixar de ser mesquinho e parar de querer bancar o malvadinho. E você, qual a sua opinião a respeito? Deixa aqui seu comentário e se inscreva no canal. Senta o dedo para compartilhar, não esquece de deixar seu like e vamos juntos continuar construindo um mundo próspero para todos, de afetos, com maneira saudável, que respeite a natureza, que respeite a vida como um todo.